Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Devaneio Emergente. Eu sou Cleiton Travasso, enfermeiro e técnico de segurança do trabalho, e hoje começa uma série de 2 vídeos sobre riscos psicossociais, e hoje nós vamos falar sobre comunicação não verbal dentro das empresas. Eu te convido a ficar até o final do vídeo, curta aqui o nosso canal, deixe seu like, toca a vinheta, produção! Sejam todos bem-vindos. Vou apresentar aqui um slide para que você consiga, além de me ouvir, conseguir também interpretar através da leitura, através de gráficos, o que é uma comunicação não verbal. Então, a comunicação não verbal, ela está alicerçada dentro de um contexto dos riscos psicossociais. E por que a gente fala de saúde mental no trabalho? Porque é uma nova exigência do Ministério do Trabalho e Emprego, dentro da NR1, dentro da PGR, que é um vídeo que nós já deixamos aqui no canal sobre os riscos psicossociais. Então, abaixo aqui, no primeiro link da descrição, vai estar o link aqui do vídeo para que você possa clicar e acessar esse conteúdo já produzido aqui por nós no YouTube. Então, por que falar de saúde mental no trabalho? Bom, falta de apoio, dúvida, medo, o que está impedindo de você ser a sua melhor versão, maior produtividade dentro da empresa, seu crescimento pessoal? Então, você tem dúvida, você tem medo, você tem falta de apoio, as pessoas não te ouvem, falta de comunicação. Esse é um dos temas da comunicação não verbal que nós estaremos colocando aqui para você. Se você pudesse entender o que as pessoas realmente pensam, isso mudaria as suas interações? Se você conseguisse entender o que a pessoa está, sem se comunicar com você, você conseguir ler o pensamento dela, você acha que isso mudaria a sua interação com essas pessoas ou com essa pessoa em qualquer ramo, em qualquer local que você esteja? Essa é uma pergunta importante. Então, baseado nisso, tudo na nossa vida requer mudança. Então, mudanças começam com a decisão de agir. Então, eu preciso decidir, eu preciso ter uma ação para que ocorra algumas mudanças. Então, o que seria essa comunicação não verbal, que é o tema do nosso vídeo, do nosso primeiro vídeo aqui, numa série de 2 vídeos? É uma troca de informações e mensagens sem o uso de palavras. Então, como que a gente define isso? A gente define por gestos, expressões faciais, postura, aparência, tom de voz e uso do espaço. Então, importante entender que 93%, segundo os estudos, a comunicação não verbal, elas representam essa estatística de comunicação interpessoal, ou seja, quase 93% da nossa comunicação, ela não é falada, ela não é verbal, ou seja, ela é uma comunicação interpessoal e que requer comportamentos, Esses comportamentos, eles não verbais, eles afetam, então, de alguma maneira, de alguma forma, essa comunicação verbal. Ela pode complementar, substituir ou trazer uma contradição também. Então, fique atento aí ao nosso vídeo para que você consiga aprofundar e conhecer um pouco mais sobre a comunicação não verbal. Os elementos da comunicação não verbal. Então, dentro desse contexto, existem vários elementos. Eu vou abordar nesse primeiro vídeo um dos elementos chamado cinésica. O que seria a cinésica? O que o seu corpo está dizendo. É uma forma de a gente avaliar, através dos gestos, das posturas, como de fato nós estaremos ali sendo avaliados ou vamos avaliar alguém nesse sentido. Então, o termo de sinestesia ou cinésica, então, por exemplo, as expressões faciais, elas refletem as emoções, como alegria, tristeza e surpresa. É comum você chegar, a pessoa está ali com o rosto fechado, ela reflete o quê? Uma tristeza, uma surpresa ali.
Os gestos, eles reforçam e substituem palavras. Acenar para cumprimentar também, muitas vezes, é uma comunicação não verbal, mas está te cumprimentando. A postura, ela indica um estado emocional e o nível de engajamento dessa pessoa com você. Os movimentos, pequenos ajustes no corpo podem transmitir tanto nervosismo ou confiança. Então vamos entender um pouco isso também. As expressões faciais, muito importante a gente colocar aqui. Primeiro, alegria, o sorriso com ou sem os dentes, né? Então os olhos levemente levantados, levantamento das bochechas, né? Isso mostra, isso reflete a alegria. E a tristeza, ao contrário, né? O canto dos lábios fica virado geralmente para baixo, os olhos levemente fechados, ou com ou sem brilhos, as sobrancelhas erguidas durante ou próximo do centro também, isso reflete tristeza e raiva, gente. As sobrancelhas abaixadas e juntas, os lábios ficam comprimidos ou abertos em grito, narinas geralmente dilatadas. Então são expressões faciais que você consegue definir ali num diálogo ou numa comunicação não verbal, tanto a alegria, a tristeza ou a raiva. A surpresa, né? A surpresa geralmente fica com os olhos abertos, sobrancelhas levantadas, a boca aberta com o queixo caído ou não, ok? Então isso expressa de fato, dentro dessa expressão facial, o quesito surpresa. E a questão do medo, né? Os olhos bem abertos, mas com tensão nas pálpebras inferiores, sobrancelhas levantadas, não unidas, boca aberta e lábios geralmente ficam tensionados. Então é uma pessoa que está apresentando medo. Medo aqui é importante também trazer a questão do nojo, né? Ou seja, o nariz enrugado, lábio superior levantado, sobrancelhas abaixadas. E o desprezo, geralmente no canto da boca, levantado ou ligeiramente curvado, e uma expressão assimétrica no rosto. Então é uma pessoa que despreza aquilo que você está ali de fato se comunicando. Então é importante a gente entender alguns gestos dentro da cinésica, né? Dentro da comunicação não verbal. Então, por exemplo, as palmas e das mãos abertas, né? E qual que é o impacto? Ele transmite uma sinceridade, confiança e receptividade. O uso de apresentações, onde eu uso essa forma? Geralmente negociações, conversas para garantir uma credibilidade. Perceba que tudo isso tem um cunho científico, né? Dentro da comunicação não verbal, dentro dos 93% daquilo que nós não falamos. Polegar para cima, com um impacto, ele simboliza então uma aprovação, otimismo ou incentivo. O uso para reforçar as mensagens positivas e também de concordância, eu concordo ali contigo. Os gestos rítmicos com as mãos, com impacto, ajuda a enfatizar os pontos importantes, mantendo o público engajado. Geralmente em palestras, né, durante explicações de palestras, a gente usa muito essa técnica dos gestos rítmicos com as mãos. E aí, os braços cruzados. Então, qual o impacto, né, diante de um diálogo de alguém que está com os braços cruzados ali? Pode ser interpretado como uma defesa, pode ser, né, uma resistência ou também desinteresse naquele diálogo. É um uso inadequado, né, evitar em situações onde a abertura é essencial. Então tem que tomar muito cuidado quando você cruza os braços, porque isso reflete como uso inadequado quando de fato ali na tua reunião ou com um diálogo com o teu funcionário dentro da empresa, você, pelo contrário, você quer reforçar, né, uma positividade ali. Então, braços cruzados é um uso inadequado. Esfregar o nariz e coçar a orelha. Geralmente a gente faz isso, né? Qual que é o impacto? Sugere nervosismo, né? Ou falta de confiança em algum quesito ali daquele diálogo. É um uso inadequado porque ele pode distrair ou gerar dúvidas no público durante uma palestra, por exemplo.
Apontar o dedo, olha que interessante, gente. Qual que é o impacto? Percebido como agressivo e autoritário. Então, é um uso inadequado, eu preciso evitar, especialmente em conversas sensíveis, você não apontar o dedo ali. Então, como efeito positivo e efeito negativo. Positivo, então, são gestos abertos, congruentes, com uma mensagem que cria uma empatia, uma confiança e clareza. Como ponto negativo, como gestos negativos, são gestos fechados ou inconsistentes que causam uma desconfiança, um desconforto e um desengajamento dentro daquilo que está sendo proposto naquele diálogo ali. Então, a postura, pessoal, também ela pode ser positiva e ela pode ser negativa. Do lado positivo, uma postura ereta, relaxada, ele causa então um impacto positivo, ele transmite a confiança, uma autoridade e uma abertura para um diálogo e o uso geralmente em apresentações, reuniões e conversas formais. Então, a inclinação leve para frente, né? Ela é positiva, ela tem esse impacto positivo porque ela mostra interesse e o engajamento. E quando que a gente usa, às vezes, essa inclinação leve para frente? Durante uma interação com um grupo e conversas individuais. Então, se você da área de segurança do trabalho, você faz o seu DDS ali, você faz suas palestras, seus cursos, é importante, né, você ter essa postura cinésica positiva. Mãos à vista sem cruzar os braços, né, impacto positivo, porque ele pode, né, ele passa então essa transparência e receptividade ali também. O uso ideal para negociações e discussões colaborativas. Agora, como postura de impacto negativo, postura curvadas, ombros caídos. Ele é um impacto negativo por quê? Porque ele sugere desânimo, insegurança ou falta de energia. É um uso inadequado em contexto onde é necessário passar autoridade e entusiasmos. Braços cruzados sobre o peito é um impacto negativo. Ele é percebido como defensivo, resistente ou também com desinteresse naquele assunto. É um uso inadequado porque ele para evitar situações geralmente em debates e apresentações. Então, jamais cruzar os braços. Corpo dobrado lateralmente, que ele causa também um impacto negativo. Ele pode parecer de baixo, desleixo, né? Ou falta, às vezes mesmo, de profissionalismo. O uso inadequado, geralmente em apresentações formais e negociações importantes dentro da empresa. Então, a segurança do trabalho ou na área da saúde também, a gente usa muito palestras, então é importante eu entender que a minha postura ela pode ser positiva, ela pode ser também negativa. Então, isso é chamado de cinésica. Dando continuidade aqui ao nosso vídeo, né? Então, como impacto positivo da postura, vai demonstrar sempre uma confiança, abertura de interesse, engajamento com o teu público e promovendo a empatia. E como ponto negativo, ele vai transmitir esse desinteresse, essa insegurança, esse desconforto, causando esse desengajamento ou uma desconfiança ali. Tá? Então, os movimentos, olha que interessante isso aqui também. Então, por exemplo, movimento suave e controlado das mãos, ele tem um impacto positivo porque ele vai reforçar a mensagem verbal, ela vai demonstrar uma confiança e vai te ajudar ali na clareza daquilo que você está falando. Geralmente usado em palestras, apresentação para enfatizar os pontos importantes. Movimentos, caminhar pelo palco de forma deliberada ou de frente do teu público. Ele tem um impacto positivo porque ele mostra dinamismo, ele engaja e ele mantém a atenção do público. Durante a apresentação ou treinamentos é onde a gente mais usa esse impacto positivo de caminhar pelo palco de forma deliberada para criar proximidade com a minha audiência ali também. Gestos que acompanham o ritmo da fala. É um impacto positivo porque ele vai aumentar a conexão emocional
e torna-se a comunicação ela um pouco mais natural. Quando que eu uso? Em conversas e discursos para engajar ali o meu público. Movimentos positivos, então eles vão demonstrar esse controle, esse engajamento e reforçam a clareza da mensagem, aumentando a comunicação com o teu público. Então vamos entender então um pouco desse movimento. Movimentos repetidos e agitados, isso acontece. Então ele tem um impacto negativo porque ele vai transmitir esse nervosismo, essa ansiedade ou até mesmo uma distração. Como uso inadequado, evitar essa apresentação ou em negociações importantes ali também. Movimentos repetidos ou agitados também pode parecer agressivo, desorganizados, né? E também causando uma distração. Movimentos repetidos ou agitados, ele tem um impacto negativo porque ele vai sugere todos eles, né, uma insegurança, falta de interesse do público e em situações de liderança, de persuasão, jamais usar movimentos repetidos e agitados. Então, movimentos negativos distraem, eles mostram insegurança, desorganização, impacta negativamente na percepção da confiança e competência da tua apresentação. Então esse foi o nosso vídeo de comunicação não verbal, para o nosso segundo vídeo, que nós vamos dar continuidade a esses elementos de comunicação não verbal. Não deixe de curtir, de deixar a sua mensagem, de curtir o nosso canal, Devaneio Emergente, e até o próximo vídeo. Valeu!